Bora, bora. Vai dar merda. Vai dar merda não. Vai dar E se merda. não der? E se der? E se não der merda? Se der? Mas se der merda, nós tá na merda junto. Pronto. Bora, vai dar merda não. Então, 50 Vai dar ó, merda. Não vai dar merda não. Se der merda, a gente tá na merda junto. A gente é amigo pra isso. Você se lascar junto. Você é um planeta rebolando. Você é um planeta rebolando. Mas tem! Você é um planeta rebolando. Mas tem! Calma aí, eu não gosto agora. Quero você socando minha chata. Bota que bota, bota que bota, bota que bota que bota. Fecha que fecha, que fosse, que não tá aí, eu tô chata. Mas tem!